softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit. Oi, amadas e amados, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Já quero agradecer a presença de todos vocês, o meu muito obrigado. Sem vocês, inscritos no meu canal não seria nada, por isso estou muito grata a Deus por ter vocês aqui. É novo, tá chegando agora, já se inscreve, já vai deixando aquele like para ajudar a fortalecer o canal. E lembrando que desde o início do meu canal, gente, eu sempre anoto o nome nos comentários e mando um beijo para retribuir o carinho que vocês têm comigo e com a minha família, né? Como vocês podem ver aqui, né, gente, hoje eu tô na casa da minha mãe. E vamos chamar a mãe, né, gente? Mãe? Oi, bom dia, gente. Bom dia. Tudo bom, mãe? Tudo bom. Vamos começar o dia? Vamos começar, né? Começar a ir pro fogão fazer as coisas. Descansou? Porque essa aqui tá trabalhando de segunda a sábado, gente. Graças a Deus. E hoje é domingo, né? Que se te falar, hoje é domingo. Não, graças a Deus, deu pra descansar a noite e foi boa. Deu pra dormir bem. Bem mesmo, descansei. Acho que tem alguém ali. Oi? Olha lá, o Joe já tá correndo ali. Vamos ver o que a mãe tá preparando, que diz que já tá preparando umas coisas. Vamos ver se tá mesmo. Tá mesmo, hein? Tô preparando já, gente. Ó, já fiz o molho, o macarrão, já fiz a carne, agora falta arroz e feijão. Então vamos lá ver, gente. Vem comigo. A mãe tá preparando molho, macarrão. Nossa, a mãe adiantou mesmo as coisas. A carne. Costelinha de porco? É, costelinha. E aqui, o macarrão já. Nossa, a mãe tá adiantada. Olha o cheiro verde, gente. Cheiro verde. Olha o alho. Esse aqui é pra focar com arroz. Olha o tanto de alho. Oi, bom dia. Tudo bom, moçada? E tá com pressa que vai pescar, né, Madinho? Nós estamos indo pescar já que nós voltamos ali para 5 horas da tarde. Lá para meia-noite. Não, meia-noite não é. Gente, a mãe já tá com a mão na massa, que já colocou os ai, né, mãe? Já. Pouco ai, bastante não, né? Não, deixa eu ver. Agora sal? É, agora sal. Fica bonito o pedacinho de alho também. Fica. Eu coloco bastante, mas não que nesse alho também, não. Ah, eu coloco bastante, né? Eu não coloco, o alho tá caro. Pior que tá mesmo. Eu não venho comprar. Beijo. Olha, gente, os alhos, ó. Muita coisa. Mas eu acho que eu coloco muito, mas... Gente, a mãe já refogou o feijão enquanto eu tava distraída lá, ó. Já tá refogadinho. O arroz tá cozinhando, acho que tá quase pronto. Tá pronto. Ferveu o molho. Almoço pronto, é. Da Mamis. Arroz. Feijão. Macarronada de domingo. E a costelinha de porco. Com algo muito familiar na mão, que não pode faltar, né, mãe? Não. Não pode, não pode. Porque a Vanilla ama, adora. Isso aí. Tudo é vanilho, tudo é vanilho. Óbvio que o Ed fez pra mãe, que eu falei pra vocês que eu ia mostrar. É, pra que ela queria, ó, gente. Ó, tá vendo? Vou colocar aqui do lado do fogão, né, mãe? É. Mãe, já tá fazendo isso? Tô só andando. Mãe, pode mostrar a batedeira? Pode. A batedeira que eu dei pra minha mãe de presente de aniversário. O aniversário dela é dia 15. Aí eu não aguentei, não é hoje, não. Que dia que foi que eu dei, mãe? Semana passada, não foi? Sexta-feira, né? Sexta-feira passada? É. Não é a sexta-feira
Agora não, na outra. Não, essa é um essa? Agora, é. Sexta-feira passada, gente, eu fui na cidade e comprei pra mãe, ó. Vocês já falando que é de cria uma batedeira, né? Pra ela fazer bolo, café bastante de bolo, fazer a Maria Mole, ó. Comprei vermelha da Mundial. Coloquei meu almoço, ó. Vamos almoçar agora. Gostei a mãe fritando, mas ela fez pastel hoje sim, gente, ó. Ó, e eu fiz suco, ó. Ela fez pastel, eu fiz suco. É que já comemos quase tudo, ó. Gente, já vou aproveitar que tá aqui de boa, né? Já vou mandar uns beijos, né? Pra encerrar o vídeo. Quero mandar beijo pra Uyala, a Catarina, gente, lá das Poças, que foi lá no bar, né? E minha mãe lá e disse que não perde um vídeo meu. E ela é daqui também de Pedralva, né? Fátima Silva, Arildes Gonçalves, Lúcia Lobo, Arina Rodrigues, Bete Ribeiro, né? Que é daqui de Pedralva, do bairro Paulino Paixão. E a Aparecida Cerqueira, Ribeiro, Sueli Aniceto, Leia, Ivonete Patrícia, Rose Moreira, Graça Paula, Ângela Ataíde, Santos, Norma Sueli, Lúcia, Marildes Pereira, Francisca Borges. Vamos encerrar o vídeo, mãe? Gente, tô com uma preguiça, imagina o bucho cheio. Aquela preguiça depois do almoço, gente. Mas antes do almoço, já gravamos umas dancinhas, né, mãe? Dançamos. Divertimos, né? Divertimos pra caramba. Aí as outras coisas eu não gravei muito, não. Mas tô aqui pra agradecer a mãe por ter recebido nós aqui de novo. Eu nem queria que fosse embora, né? Mas... Não, mas já tá na hora. Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo especial no coração de cada um de vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.